Fala, família, tudo bom? Quero trazer esse assunto ao debate. E aí eu quero debate mesmo, tá, galera? Vamos debater aqui nos comentários, depois da minha explanação aqui. Que é se beleza põe mesa mesmo. Se vale mais a pena você ter uma moto bonita do que uma moto funcional. Uma moto que atenda a sua necessidade. Eu penso o seguinte, e antes de tudo eu queria dizer que eu pensei nessa matéria aqui porque eu vi os comentários de vocês, né, sobre a Himalayan, o lançamento da Himalayan, né. Alguns, eu já imaginava, né, que alguns não iriam gostar do design dessa moto, iam achar a moto horrorosa. Ela é estranha mesmo, galera, não tem como negar, né? É uma moto estranha. Para um olhar ocidental é uma moto estranha, diferente. A gente está muito acostumado àquela moto Transformer. E como eu disse no vídeo, né, esse vídeo aqui é uma moto de nicho. É uma moto que tem um público pontual, né? Mas acredito que a Royal Enfield ela consiga acessar outros públicos e consiga quebrar essa baixa aceitação em relação ao design da moto, se ela souber fazer uma boa divulgação, se souber trabalhar bem no marketing. E aí, claro que eu tenho que vender meu peixe. Eu e o Motoca 071 escolhemos a Himalayan para fazermos a nossa viagem para a Patagônia em janeiro de 2020, daqui a um ano. Na realidade, vocês estão assistindo esse vídeo em fevereiro, né? Eu estou gravando no dia 24 de janeiro, vocês estão assistindo em fevereiro. Mas em um ano, aproximadamente, eu e o Motoca estaremos rumo à Patagônia, faremos uma viagem de 15 mil quilômetros. E aí a gente vai pegar todo tipo de terreno, vento lateral, a gente vai levar peso, vamos levar, o Motoca vai levar a K, que é a garupa, que vai ser nossa mecânica-chefe do projeto. Olha, frenagem, freio combinado, hein, galera, dianteiro com traseiro, pra moto frear bonitinho. Opa, deixa eu dar o suporte aqui pro amigo. E aí, amigo, qual foi? Tudo bem? Rapaz, tem um defeito aí, não tem colocado não. Eu acabei de abastecer. Ah. Aí eu tava aí quase 100 mais ou menos. Aí ela começou a fazer assim, ó. Dá uma acelerada e... Entendeu? Tá engasgando? Engasgando. Gasolina, né? Gasolina. Você abasteceu onde? Poxa, naquele Shell dali. No Shell lá de baixo, ali do Imbuí? Da saída da Narandiba. Cara, vai devagarzinho com ela. Ela tá engasgando, ela morreu? Ela chegou a morrer ou só tá engasgando? Chegou a morrer, mas foi um negócio estranho, ficou dando aquela... Entendeu? Sim. Vai devagarzinho. De lá, eu tive que entrar ali. Infeliz no motorista, tá vendo que a moto tá com defeito. O cara queria... Aí eu consegui atravessar aí. Ah, cara, sugiro você ficar aqui na pista da direita, vai devagarzinho, que pode ser algum probleminha da gasolina antiga. Pode ser. Pode ser, entendeu? Você encheu o tanque? Enchi agora. Vai devagarzinho, é, eu vou devagarzinho, que ela pode melhorar. Esse canto aí, valeu. Rapaz. Valeu, quer que eu te acompanhe? Você vai pra onde? Eu vou pro W. Você só vai dar a volta, né? É, tá bom. Venha! Ela tá engasgando, é? É, agora morreu. Vá, vá. Ah, pode ir.
Vai devagar, não precisa acelerar muito não, vai devagarzinho. Gasolina, viu? Pode ser gasolina mesmo, vai acelerando ela. Vai acelerando. Vai mantendo sua aceleração. Vai mantendo a aceleração dela, acelerando. Vai mantendo a aceleração alta. Não, não se importe com eles não. Deixa pra lá. Vai acelerando, acelerando. Vai fazendo assim. Vai fazendo assim, ó. Passe a segunda. Passe a segunda. Passe a segunda marcha. Acelerando. Tá ruim ainda? Passa a segunda e vai acelerando, ó. Mas com a embreagem, vai apertando a embreagem pra você não ficar engasgando, entendeu? Dá uma acelerada, depois aperta a embreagem e vai bombeando. Pena que eu não vou poder acompanhá-lo. Eu vou lá dar essa força. Melhorou? Cansado de outra coisa. Eu baixei o descanso e levantei de novo. Pode ser que ele seja. Ah, pode ser um mau contato, né? Um mau contato, é. Vê se você consegue depois lubrificar em casa. Melhorou, né? Hein? Melhorou? Melhorou, agora parou de fazer aquilo. Eu acho que era aquilo, tava. Pronto. Que bom, cara. Valeu. Valeu, irmão, obrigado. Nada. Eita porra, já ia fazer cagada aqui. Ai, ai, ai. Bom que resolveu. Então galera, continuando o assunto. Eu me perdi, tá? Mas vamos lá, vou ver se eu consigo me reencontrar. Essa questão, tá, eu acho que eu consegui me achar aqui. Então eu e o Motoca, a gente decidiu fazer a viagem com a Himalayan, exatamente porque a Himalayan ela vai trazer o conforto que a gente precisa. O Motoca ele vai levar a K, né, que vai ser a nossa mecânica-chefe. E a gente vai levar muito equipamento de gravação, porque a gente vai fazer um documentário. E
A gente precisa de uma moto que tenha pelo menos aí torque. A gente não quer velocidade final. A gente não quer uma moto com velocidade final. A gente quer uma moto que aguente carregar peso, que tenha torque, que tenha força. É isso que a gente precisa. Então analisamos. A primeira eu tinha sugerido a Crosser, exatamente por a gente tentar mostrar para todo mundo que dá para a gente fazer uma viagem tão longa assim como uma moto de baixa cilindrada. Eu acredito que eu ainda tenho esse pensamento que dá. Só que a minha preocupação é com o Motoca e a K, porque eles vão, ele vai com garupa. Se fôssemos só eu e o Motoca, cada um em uma moto, beleza, não ia ter esse problema. Mas como ele vai de garupa, mesmo que eu divida o peso, né, da carga com ele, não é a mesma coisa. Ele vai continuar indo com garupa. E a gente ir com uma moto tão fraquinha assim, que é a Crosser, não tem tanto torque, não tem tanta cavalaria, ele pode sofrer um pouco, tá? E aí pode ser até um pouco complicado na hora de fazer as ultrapassagens. E aí a gente ficou um pouco preocupado. O Motoca ainda... ele ainda insistiu na ideia da gente ir de Crosser. E ainda digo pra vocês, não tá descartado, tá? A gente não descartou. Mas a gente também ouve muito vocês. E vocês, na maioria, né? A maioria esmagadora diz, não vão de Crosser. É muito arriscado, é muito complicado. Vai ser uma viagem sofrível. Inclusive, proprietários de Crosser que já fizeram viagens longas disseram pra gente que seria uma viagem muito cansativa. Então a gente levou também muito em consideração a opinião de vocês, as sugestões que vocês nos deram. Isso pesou bastante, acreditem. Então aí eu comecei a pesquisar e já sabia que a Himalayan vinha pra cá. Ah, pensei, cara, eu amo a Royal, amo as motos da Royal Enfield. Por que não a gente ir de Himalayan? Já que a Himalayan vai desembarcar em 2019. Ela deve vir com um preço bom. É uma moto que tem muito torque. Eu já sabia da ficha técnica. E aí já eu vou retomar o assunto do bonito. Será que o bonito é... será que o... como é que é? Até esqueci. Bonito põe a mesa. Enfim. Ah, tio Chico, você tá ficando velho. Então, eu pensei, poxa, vale a pena, a moto é estranha, mas é do jeito old school, a moto clássica. E aí também veio a Lander, a boa notícia, né? Veio uma Lander toda com facelift, mas a motorização é a mesma, a moto de 21 cavalos e pouco torque. É um torque ok, né? Ou seja, é uma Teneré mais leve. Também é uma possibilidade, visto que a Lander chegou com um preço muito bom, preço de 17 mil reais. Não descartamos também a possibilidade de ir com a XRE 300, não está descartado, até para a gente comprovar se trinca ou não. Mas o coração bateu mais forte com a Royal. A gente já entrou em contato com o pessoal da Royal Enfield BR, o pessoal do marketing. Eu queria mandar um beijo pro Pedro. Eles responderam a gente e eles estão aguardando eu e o André mandarmos a proposta para a gente ter uma reunião com eles. E aí a gente realmente saber se eles têm interesse em nos dar subsídio aí de 50% em cada... nas duas motocicletas. E aí seria uma espécie de patrocínio da Royal, né? E seria uma excelente oportunidade de comprovar a robustez da moto, a qualidade da moto numa viagem de 15 mil quilômetros. E seria a primeira comprovação aí aqui no Brasil, né, de dois brasileiros fazendo a viagem de Royal, uma viagem longa. Claro que o André, desculpa, o Guilherme do Moto Relax, beijão Guilherme, o Guilherme já fez uma matéria lá na Índia mesmo. E ele rodou aí alguns quilômetros, alguns muitos quilômetros com a Himalayan. Fez uma matéria lindíssima. Acessem o canal do André, do Guilherme. Eu chamo Guilherme de André toda hora.
acessem o canal do Guilherme, que é o Moto Relax. Eu vou colocar aqui no card. Acompanhem. Ele fez essa matéria, ele rodou com a Himalaia. O Guilherme é um cara que saca muito de Royal. Eu assisti muitos vídeos do Guilherme. Peguei muita informação dele. E baseado no que o Guilherme falou, eu tomei essa decisão. Falei com o Motoca, falei com o André. E o André também é um apaixonado por Royal. A gente decidiu ir de Royal. E aí Beleza põe a mesa. Pronto, tio Chico pirou, mas nem tanto. Então será que Beleza põe a mesa? Então eu pensei assim, cara, pouco importa se a moto é feia ou não. Eu acho a MT-07 feia. A frente da MT-07 é feia. Eu não gosto muito de moto Transformer, mas a MT-07 é uma moto excelente. Eu teria uma outra MT-07, né? Mas eu acho a MT-07 uma moto muito feia, muito feia. Pouco prática, ela tem... a frente dela é muito estranha. Enfim, não me agrada o design dela. Eu não gosto de moto Transformer. Por exemplo, eu não gosto das motos da Kawasaki. Eu acho as motos da Kawasaki muito estranhas. Confesso que o design é bem inovador, bem pra frente, né? Parece um Transformer mesmo. Mas eu não gosto do design das Kawasaki. Agora, uma Z900, hein? Coisa linda, uma moto retrô. O que eu quero dizer pra vocês, galera, é que eu e o André analisamos a funcionalidade da moto e o que a moto vai nos oferecer nessa viagem. Então a gente pensou, se a moto é confortável, se a moto tem muita cavalaria ou não. No caso, ela tem baixa cavalaria, a moto fraquinha, né? 24,5 cavalos. É bem fraquinha mesmo, mas o interessante é que ela tem 3 kg de torque. 3 kg de torque e entrega com 4.200 RPM. Imagina, 4.250 RPM, a bichinha, você já acelerou, a bichinha já está entregando todo o torque que ela tem. Isso é muito bom para a gente que quer fazer uma viagem com muito peso, uma viagem longa. A gente não tem interesse de passar de 110, 120 km por hora de cruzeiro, né? Velocidade de cruzeiro. A gente não tem esse interesse. A gente quer rodar aí entre 100 e 110, velocidade de cruzeiro. Então, a Himalayan atende a nossa necessidade. Então, quando a gente busca uma moto para comprar ou para um propósito, seja um propósito de deslocamento urbano, ou para viagens esporádicas, ou para uma viagem específica, como eu e o Motoca estamos fazendo, planejando, né? A Himalayan, a gente viu a ficha técnica da Himalayan, a questão do design pouco importou. Pouco importou se ela é feia, se ela é bonita, se ela é estranha. Isso não importa. O que importa é a funcionalidade da moto aplicada à nossa necessidade. Então, é isso que eu quero mostrar para vocês. As motos, elas podem ser muito bonitas, mas elas podem não ter a aplicação necessária ou ter uma desvantagem. Eu vou dar um exemplo. A BMW. A BMW AG 310GS é uma moto linda. Eu acho muito bonita. Mas ela não é, eu não acho ela uma moto interessante pelo preço dela. Se pagar mais de 20 mil reais naquela moto, ela não vale isso. Aquela moto ali pra mim vale 18 mil, ela não vale 20, muito menos 23. É uma moto monocilíndrica, tem um acabamento excelente, é bonita, tem embreagem deslizante, uma moto massa, mas não vale aquele preço, então eu não compraria. E eu não recomendo muito o G310GS. Vocês podem ver em todos os vídeos que tem um Versus, a G310GS ela perde. Até hoje, em nenhum Versus que eu fiz, eu escolhi a G310GS. Não vale a pena, é uma moto de manutenção muito cara. Manutenção BMW é cara. É uma moto robusta, não quebra. Excelente, mas não atende. Eu acho ainda muito mais interessante você pegar uma Lander. Você vai usar só na cidade? Pega uma Lander. Manutenção mais barata, aquisição mais barata. A moto tem praticamente equivalente. Claro que a Lander tem uma cavalaria menor, bem menor. Mas a economia de combustível, já que você vai usar no meio urbano, é superior da Lander. Pra que você vai pegar uma G310GS? Pra quê? Pra viagens esporádicas? Pode até ser. Mas mesmo assim eu não iria de G310GS. Então é bem típico daquela situação de que a beleza não põe mesa. O que vale, galera, é a ficha técnica nessa hora.
Eu sei que muita gente tem dificuldade de entender o que é torque, o que é cavalaria, como se aplica a cavalaria, como se aplica o torque numa decisão. Eu vou fazer um vídeo sobre isso. Eu sei que tem gente que não consegue entender muito bem esses dados. E eu vou tentar explicar com uma pessoa, uma especialista, como é que se lê essa ficha técnica. Eu vou fazer um vídeo especificamente sobre isso, vai ser um vídeo bem legal, tá? E aí vou mostrar a ficha técnica de uma moto e comparar com a outra. E aí vou explicar como é que se entende, como se lê uma ficha técnica. Para exatamente na hora de fazer a escolha de uma motocicleta, se basear pela ficha técnica. Não pense que isso é um technique chato ou você vai se tornar um nerd bobão por você ler a ficha técnica. A ficha técnica é de suma importância, galera. Muita gente não lê a ficha técnica de um carro na decisão de compra de um carro, de um automóvel. Não lê, simplesmente não lê. E aí compra pela beleza. Ou vê pelo valor do seguro, mas não vê as questões práticas. Uma Royal, é uma Royal. Deixa eu chegar do lado. Mais uma Royal Enfield de Salvador. Show de bola. Tá indo pra RL? Tá indo pra RL? Tá tudo bem com ela? Eu vou pro outro lado. Eita! Enfim. Vou fazer esse vídeo, faz questão da gente ver essa questão de compressão, curso de suspensão, enfim, para vocês lerem, para quem não sabe, entender melhor uma ficha técnica. E isso é de suma importância na decisão de compra de qualquer veículo. A leitura de uma ficha técnica e a interpretação de uma ficha técnica vai sobrepor a beleza da moto, o acabamento até. Porque a Royal, ela tem um acabamento diferenciado, né? Não tem aquele acabamento refinado. Ela tem um acabamento mais rústico. É diferente, é uma moto de nicho mesmo. Ela tem cara de moto antiga. Como disse até um inscrito meu lá nos comentários, parece a moto do Indiana Jones. Eu adorei essa definição. Muito legal a definição. É a moto do Indiana Jones. E tem tudo a ver, né? Indiana Jones, aventura. Indiana Jones é dos anos 50, anos 40, anos 50. Então, anos 30 aos anos 50, né? É passado, então é bem na cara das Royal. Então, é uma boa definição. Então, galera, o que eu quero dizer pra vocês nesse vídeo é que beleza não põe mesa. Mas não põe mesmo. Você pode pegar uma moto que é linda, mas ela pode não te atender. Principalmente quando a gente fala de moto trail, tá? Ou naked. Quando a gente fala de moto esportiva, eu entendo sim que a beleza põe mesa, né? As motos esportivas, elas chamam muita atenção pela beleza, pelo visual, a questão da carenagem, entradas de ar, o fluxo de ar para poder tanto dar a aerodinâmica quanto a refrigeração do motor, porque são motos de alta performance. E muitas pessoas que gostam desse tipo de moto, elas vão pela questão estética. Mas algumas olham a questão da ficha técnica, que é muito importante também quando você quer ter uma moto esportiva. Mas quando você vai para uma moto trail, uma moto naked, né, ou uma street, galera, leiam a ficha técnica. Vejam se a moto se adequa à sua realidade e à aplicabilidade que você vai... Da utilização e da sua aplicabilidade, tá? Se você vai usar só na cidade, às vezes uma moto que não é tão bonita, mas é uma moto que atende, é muito melhor do que uma moto lindona, cara e
que não vai lhe dar praticidade. Vou dar um outro exemplo. Olha que eu adoro a Kawasaki, tá? Mas infelizmente eu tô dando alguns exemplos, botando aí BMW, Kawasaki. A Ninjinha. Ninjinha não, a Ninja 300. A moto é linda. E aí eu queria mandar um beijo pra minha querida Dai Miguel, que tem a Ninja dela. Acessem o canal da Dai Miguel. Beijo, Dai! A Dai tem uma Ninja 300, era o sonho dela. E ela realizou. E ela... meninas! Meninas e novatos! A Dai tá dando show no seu canal, ensinando a galera a perder o medo de rodar de moto. Ensinando, fazendo vídeos de instrução para quem tá começando a andar de moto. Galera, um dos melhores canais nessa pegada aí, o da Dai Miguel. Parabéns, viu, Dai? Tô curtindo demais. Mas eu vou fazer uma crítica à Ninja, tá, Dai? Não briga comigo, não. Eu acho a Ninja uma moto pouco prática para uso urbano. Ela não é legal para uso urbano. É uma moto que tem uma posição de pilotagem muito esportiva. É uma moto com um motor muito girador. Você precisa girar muito para poder entregar, para receber torque, né? Para ela entregar o torque e a cavalaria dela. Então é um motor que tem que estar girando muito alto. E aqui na cidade você não, na realidade, precisa de mais torque. Por isso que carro 1.0 no meio urbano é mais interessante do que carro 2.0. Por quê? Ele, carros que tem carros de 1.0, né, 1.0, eles têm mais torque. Então você não precisa ficar trocando tanto de marcha. E aí dá mais economia, tudo mais. Moto é a mesma coisa, tá? Então você ter uma moto com um motor tão girador assim não é interessante no meio urbano. Fora que eu acho a Ninjinha muito desconfortável para você rodar na cidade. E aquela posição de pilotagem, tá? É carenagem. Eu já tive moto esportiva, já tentei rodar na cidade com moto esportiva. Galera, é um terror. Mas aí, repito, como sempre eu digo, é a minha opinião. Eu sei que tem muita gente que tem Ninja, roda na cidade, gosta e não abre mão disso, tá? Mas a minha opinião é que é uma moto pouco confortável e pouco prática no meio urbano. Assim como qualquer outra moto com posição de pilotagem muito esportiva. Então, ao invés da Ninja, dá pra ir de Z300? Dá. Mas a motorização é a mesma. Mas a Z300 acaba tendo a ciclística mais confortável, uma posição de pilotagem melhor. Vai continuar tendo aquela questão do motor muito girador? Vai. Mas eu prefiro uma Z300 para o meio urbano. A Ninjinha, mas como é que ficaria então a Ninjinha nessa história? Para viagens. Tá? Você botar a Ninjinha na rodovia, viajar solo, sem garupa, claro, é show de bola. A Ninjinha é um sucesso na rodovia. Mas para o meio urbano, eu iria de Z300. Então, é isso que tem que prestar atenção. No caso delas duas, é a mesma ficha técnica, é a mesma coisa. Talvez mude curso de suspensão, alguns detalhes. Mas é importante olhar. Tá? Eu achei relevante fazer essa matéria. Eu tô indo para Duas Rodas Prime. Eu tô indo na Duas Rodas Prime trocar um pisca. Esse pisca aqui já tá indo embora. Já falei com a Laizinha, tem um pisca LED lá. E aí eu vou trocar. Então eu queria falar mais sobre isso, que beleza não põe mesa. O que vale mais é a ficha técnica, o que vale mais é a aplicação da moto para o que você precisa, da sua necessidade. Então sempre, antes de vocês trocarem de moto, comprarem uma moto, leiam a ficha técnica, vejam se a moto se adequa à sua necessidade. Não vá pela beleza, porque senão você pode se dar mal, tá certo? Deixem um comentário de vocês, eu quero saber. Tenho certeza que tem muita gente que não vai concordar comigo, o que eu acho isso massa, tá? Porque se todo mundo concordasse comigo, eu tava lascado. Pra que eu tô fazendo esse canal se todo mundo concorda, né? Então, deixa aqui o seu comentário, a sua opinião. Obrigado. Desculpa. Deixa aqui sua opinião. Eu quero saber o que vocês pensam, tá? E pode escrever textão, não tem problema não, tá bom? Aí, ó, Duas Rodas Prime, patrocinadora do meu projeto com Motoca, Cruzando Fronteiras. Pode ir, senhor. Duas Rodas Prime, nosso patrocinador. Um beijo, Laizinha, que é proprietária daqui da Duas Rodas Prime, Young também. E vamos nessa. Um beijo pra vocês. E até amanhã. Valeu.